Fala pessoal, beleza? Fernando Gameplay chegando aqui na área. Galera, e hoje eu venho trazer a grande final do nosso torneio Peso Mosca, da nossa série My UFC Virtual. Cara, se você tem acompanhado essa nossa série, você já sabe. A grande final entre os americanos Demetrius Big Mouse Johnson e Henry Cerrudo. Bom, vamos fazer aqui um resumo rapidão dos lutadores e vamos acompanhar essa grande final do nosso torneio. Quem será o primeiríssimo campeão peso mosca aqui da nossa série? Cara, eu tô muito empolgado, tô muito feliz por essa série. Espero que vocês venham gostando aí do que vocês estão vendo. E vamos lá, vamos fazer o resumo aqui do Henry Cerrudo. O Henry Cerrudo, ele é americano, tem 30 anos, ele é campeão olímpico de wrestling em Pequim 2008, ele foi medalha de ouro. Ele começou em 2013 no MMA, tem de 3 para 4 anos de carreira, ele tem 12 lutas, venceu 10 e perdeu 2. Esse é o cartel oficial, real, do Henry Cerrudo e já perdeu pro Demetrius Johnson por nocaute na vida real. Vamos ver aqui na série, né? Será que vai acontecer isso? Bom, vamos acompanhar. Demetrius Johnson, super campeão, que tá aí na tela pra vocês. Ele tem atualmente 30 anos de idade, ele é americano de Connecticut. Ele é lutador de wrestling também e pancration. Ele tem 28 lutas na carreira, 25 incríveis vitórias, 2 derrotas, ambas por decisão, nunca foi nocauteado, nunca foi finalizado e um empate, beleza? Vem de 9 vitórias consecutivas no UFC, todas por cinturão, 9 defesas de cinturão. Vamos ouvir aí a narração do Bruce Buffer dessa nossa grande final da nossa série My UFC Virtual. Vamos lá, pessoal. Yamazaki, o árbitro brasileiro aí. Muito massa. Nossa, muito massa essa apresentação do Bruce Buffer. Vamos ver aqui as instruções do Mari Yamazaki. Aí, tocar as luvas. Tá lá, meu. Começa a grande final. Demetrius Johnson contra Henry Cerrudo. Eu não vou negar, eu tô com uma leve torcida aqui pro Henry Cerrudo, porque o Demetrius Johnson é o atual campeão da divisão peso mosca na vida real. E a minha grande ideia aqui nessa nossa série é trazer coisas diferentes, trazer novos campeões, trazer novos duelos, novas trilogias, novas rivalidades. Então, se o Demetrius Johnson vencer, em tese vai dar lógica, vai dar a mesma coisa que já temos na vida real, né? Enfim, mas vamos lá. Sem fazer torcida pra ninguém, vamos apenas acompanhar, assistir, saborear essa grande final. E não sei se vocês perceberam, mas na hora do anúncio, o Bruce Buffer anunciou o Demetrius Johnson como campeão, né? Isso é porque não tem como a gente fazer uma luta valendo cinturão aqui no jogo.
sem que nenhum dos dois seja campeão, né? O jogo sempre entende que quem tá de corner vermelho é o atual campeão. Então, por isso que ele narra, o Bruce Buffer narra, sempre narrou o Demetrius Johnson como campeão. Porque sempre que tiver com corner vermelho, é entendido como campeão. Porque essa é a lógica, realmente, na vida real. Mas é porque o jogo aqui não sabe, né? O jogo não sabe que nenhum dos dois é campeão aqui na nossa série. Né? Só pra vocês aí entenderem aí a diferença que há. É bom, enfim. A luta já começa aqui muito, muito parelha. O Demetrius Johnson já tentou uma guilhotina no Enseudo. O Enseudo saiu, escapou, já caiu por cima, tá no controle lateral, foi pras costas, tá batendo muito no Demetrius Johnson. Olha, tá trabalhando muito bem no ground and pound. Tá com o rosto bem machucado, o Demetrius Johnson. Vamos continuar acompanhando aqui. Todos agora, aê, boa, levantaram. Eu gosto disso, luta em pé de trocação, de nocaute. Tentou levar pro chão, Demetrius Johnson, de bela defesa de queda. Agora ele tentou a queda, foi pro double leg, derrubou, caiu na guarda. Chamou, foi, fez a raspagem, pegou as costas, hein. Enseudo pegou as costas, foi pra montada, montou, hein. O Enseudo é muito forte nesse jogo de chão dele. O Demetrius Johnson também, ele é muito rápido, já virou as costas, cedeu as costas, mas saiu da montada, né? Voltou pra montada, caiu na meia guarda. É uma luta legal também da luta de chão, mas eu prefiro ainda a luta de trocação mesmo, é mais dinâmica, né? Parece que a qualquer momento vai acabar a luta assim com o golpe, já que no chão é um pouco mais difícil, né? O Johnson batendo também agora, caiu por cima. Lutadores muito fortes, muito rápidos, né? Pode ver que eles trocam de posição assim a cada segundo. Você piscou e já mudou de posição. Tá na montada, tá na meia corda, tá nas costas. Então essa luta é muito dinâmica. Termina o primeiro round e olha, muito difícil esse round, muito equilibrado. Eu não sei. Eu acho que eu vou dar 10 a 9 pro Demetrius Johnson porque ele conseguiu uma queda, ele conseguiu um double leg. Apesar que o Henson também conseguiu esse belo, essa queda de judô aí. Ah, esse arremesso de judô, enfim. Eu não sei, eu tô em dúvida ainda. Enfim, mas um round muito equilibrado. Para o segundo round da nossa final, Demetrius Johnson e Enseudo, eles que já se enfrentaram na vida real, né? O Demetrius Johnson venceu por nocaute no primeiro round. Então aqui, o Enseudo do videogame já fez melhor que... o Enseudo da vida real, né? Já sobreviveu o primeiro round. Segundo round. Segundo round. Oh, nossa, que joelhada! High kick, hein? Segurou o chute. Tá vendo? A luta de pé é muito mais dinâmica. Agora, andando pra trás aí, Demetrius Johnson, dando uma esfriada na luta. Já vai tentar o takedown, conseguiu o double leg. Ficou pra baixo, caiu na guarda. Tomou uma raspagem já. Com as costas. O jogo de chão do Demetrius Johnson é muito forte, né? Ele vai aplicar bons golpes. Agora o Enseudo virou o jogo, hein? Virou. Ele voltou pra guarda de novo, conseguiu chamar na guarda o Demetrius Johnson. Tá na meia guarda. Tentando passar o Enseudo, o Demetrius Johnson defendendo muito bem. Não conseguiu agora defender. Ele saiu da montada, meu. Eu não entendi agora o que o Enseudo fez. Ele tava na montada, saiu, cedeu as costas. Tá tomando um atraso agora. O Demetrius Johnson tá dando uma esfriada na luta. Com 100 quilos. Vamos levantar agora. Levantou, não foi para as costas. Ele não levantou, ele só reverteu a posição. Lateral, foi pro crucifixo, voltou pro controle lateral. O Enseudo tá dominando mais a luta em pé, bela cotovelada. Entrada, já conseguiu passar pra meia guarda, Demetrius Johnson, fechou a guarda. Realmente a luta ela fica mais travada, vocês percebem? A luta fica mais morna, né? Por isso que eu quero trocar esse sistema de... nossa série, eu quero estar jogando o primeiro round com o lutador, jogando o segundo round com outro lutador e deixando caso chegue até o terceiro round, máquina contra máquina.
que a luta fica muito morna, assim, ela fica muito amarrada, né? Vocês percebem que são dois atletas muito rápidos, muito fortes, poderia ser uma luta muito mais dinâmica, em pé, e aí fica essa lutinha chata, amarrada no chão. Que assim, até certo ponto é legal, mas o round inteiro, assim, é um pouquinho enjoativo, mas vamos torcer para os dois conseguirem um nocaute ou uma finalização, né? Acabando o round já. Ocupa a guarda. Vamos torcer para que o terceiro round aí seja melhor, seja mais dinâmico. Supa meia guarda. Foi para montar o Demetrius Johnson, hein? Tentou iniciar uma tentativa de armlock, mas não deu, acabou o round. Realmente outro round muito equilibrado. Olha que joelhada, nossa, que joelhada na barriga. Já na sequência mandou um high kick. Chute alto, né? Realmente o Demetrius Johnson, ele é muito superior, né? Esse adversário rápido. Conseguiu o double leg, o Ace Rudo levou pro chão, mas já tomou a cotovelada na sequência. Tá muito massa a nossa final, hein? Quem será o primeiro campeão da nossa série MyUFC Virtual? Torneio peso mosca. Vamos lá, vamos acompanhar, vamos pro terceiro round. Esperamos aí uma luta mais dinâmica aí, uma luta que se desenvolva mais em pé. Essa é a nossa torcida aí, vamos lá, vamos lá. Vamos, Demetrius Johnson, vamos, Ace Rudo. Nossa, já começou com um belo cruzado de esquerda. Eles parece que voltaram mais para a luta em pé. Nossa, high kick! Nossa, joelha da voadora! Vai acabar! Nossa, acabou! Meu Deus, eu não acredito! Henry Cerrudo é o novo campeão da divisão peso mosca, pessoal! Que joelhada voadora sensacional! Nossa, show, show, muito massa! O Demetrius Johnson, mesmo bombeando, quis vir pro ataque, abriu a guarda e tomou uma joelhada voadora, nossa, boom! Que nocaute sensacional! É isso, Cerrudo! É o primeiro campeão peso mosca da nossa série MyUFC Virtual! Muito massa, muito show, pessoal! Muito massa, muito show! Bom, pessoal, volto no próximo vídeo aí com o nosso torneio peso galo, beleza? Muito obrigado por ter assistido, valeu, falou e fui! Flyweight champion.